Concurso do Tribunal de Justiça de São Paulo para o cargo de escrevente. Como estudar? Quais são as matérias? Quais são as matérias mais importantes? Quais são as maiores? O que que você tem que ler? O que que não é tão importante assim? Você pode deixar meio de lado? Como se preparar para a banca VUNESP? Enfim, vamos conversar sobre como fazer uma boa preparação para essa prova, beleza? Pensar em estratégia de estudo mesmo. Meu nome é Diogo Moreira, sou auditor fiscal da Receita Federal e eu estou aqui para te ajudar a sair dessa vida bandida que é estudar para concurso. Vamos lá fazer essa análise. Eu vou trazer algumas informações referentes ao último concurso de 2018, escrevente interior de São Paulo, ok? Analisando a última prova e conversando com você sobre essas matérias, sobre essa estratégia toda que a gente tem que levar em consideração na hora de estudar para o concurso. Pode ser que dê tempo de você ler tudo que tem para ler, pode ser que não, e você tem que agir com inteligência. Então vamos lá, aproveita as dicas que eu estou oferecendo aqui nesse vídeo agora. Bom, aqui a gente tem como foi a prova de 2018, ok? Desse lado aqui, do lado esquerdo. E você deve sempre se basear no último edital, nesse caso de 2018, para o seu estudo. Não fique inventando moda, tá? Primeiro se baseia no último edital até que você tenha alguma informação concreta de que haverá determinada mudança, ok? Vamos olhar agora a coluninha da direita, a tabelinha da direita, ela mostra as disciplinas e a quantidade de questões que cada uma teve. Isso você tem que ter em mente. Para passar no concurso, você tem que acertar mais questões do que os concorrentes. Você tem que acertar mais questões. Então, as matérias que têm mais questões são mais importantes. Beleza? Pura e simplesmente é assim que funciona. Português, e é importante dizer aqui, nesse caso houve uma divisão das disciplinas, das matérias, né, em três blocos. Português sozinho fica com o bloco 1, o bloco 2 tem os direitos e legislação, né, e o bloco 3 tem informática, raciocínio lógico, atualidades, matemática, são essas quatro aí, tá? Você tem nota mínima no bloco 1 e no bloco 2, você tem que fazer 50% no mínimo. Se acertar menos de 12 de português, você está eliminado do concurso. O mesmo vale para os direitos, tá? É 50% no total do bloco. No caso dos direitos, não importa o direito em si, mas pelo menos metade das questões de direito você tem que acertar. O bloco 3 não tem mínimo, beleza? Ele simplesmente conta ponto, mas se você zerar, você teoricamente não está eliminado. Sua chance de ser aprovado é irrisória se você zerar o bloco 3. E não tem problema zerar qualquer matéria também, ok? Não é uma coisa que desclassifica o candidato. Com isso em mente, quais são as principais matérias desse concurso? Disparadamente português. E aqui fica uma das dicas mais importantes. Você tem que estar muito bem em português. Você tem que treinar questões da banca VUNESP. Ah, Diogo, eu já falo português, eu nem preciso estudar, não. Não é bem assim. Você tem que treinar questões da banca VUNESP, que é a banca organizadora dessa prova. Ok? Treine muitas questões de português. Diogo, você acha que eu devo pegar um material teórico de português? Se sua base for muito ruim, você vai precisar. E isso vai tomar um tempão. Provavelmente você vai ter que dar uma carga horária maior para português no seu ciclo de estudos. A gente fala um pouquinho sobre ciclo daqui a pouco. Mas se você já tiver alguma base em português, você pode estudar essa matéria diretamente via questões. Você pega, faz questões de cada assunto e corrige, vê o seu percentual de acerto, revisa o que você errou. Você vai fazer questões e vai revisar o que errou. Você vai fazer um estudo baseado no que você está errando, baseado nas coisas que você está esquecendo, baseado nas decorebas. Você vai direto naquilo que você está errando. É muito mais econômico em termos de tempo de estudo, porque você não vai estudar a teoria inteira de português. Beleza? A partir daí, no bloco dos direitos, a gente tem cada matéria ali, ó, administrativo com 8 questões, na última prova, tá? Não existe garantia de que vai ser igual na próxima, mas a gente pode se basear na última. Então, 8, 8, 7, 6, 6, 5, são quantidades bastante parecidas de questões para cada matéria. Então, a pior matéria desse concurso para você estudar é direito processual civil. Então, se você tiver que escolher uma matéria para rasgar da sua vida, vai ser direito processual civil, por dois motivos. Primeiro que é o que vale menos ponto da prova inteira, e segundo que é uma das maiores, não, é a maior matéria. Ela vale menos ponto e tem uma quantidade enorme de aulas. É muito extensa. O custo-benefício de ver essa matéria é muito ruim. Por exemplo, nessa tabelinha aqui,
eu juntei duas informações. Eu peguei a quantidade de pontos, né, questões de cada matéria, e peguei a quantidade de aulas de um cursinho online, do Direção Concurso. Para você ter uma noção da quantidade de aulas de cada matéria e assim poder julgar, essa matéria é grande, essa matéria é pequena, etc. e tal. E na terceira coluna eu fiz uma análise comparativa de pontos por aula. Quantos pontos você ganha para cada aula lida? Para ver o custo-benefício dessa matéria. E direito processual civil é disparado o pior, né? 0,38 ali. E algumas matérias são muito, muito boas. Português, apesar de ser grande, vale tanto ponto que ela tem um custo-benefício bem interessante. É bastante elevado. As outras matérias ficam ali em torno de 0,75 a 1,2, 1,4, não varia muito. Mas leva isso aqui em consideração também. Tá? Por exemplo, informática são 7 aulas, mas você está concorrendo a 14 pontos de informática. Isso é interessante, você tem que ter isso em consideração. Isso é agir com estratégia e com inteligência na hora de definir os seus estudos. Tá? Eu vou falar daqui a pouquinho um pouco sobre ciclo de estudos, mas eu tenho uma aula sobre como criar um ciclo de estudos para esse concurso, fica dentro da comunidade Estudo Completo. Beleza? Esse vídeo aqui que você está vendo agora, se você estiver vendo no YouTube, ele é o primeiro vídeo de uma série de 6 ou 7 vídeos sobre como estudar para o TJ São Paulo Escrevente. Esse mini curso de técnica de estudo fica dentro da comunidade Estudo Completo. Beleza? É onde tem várias videoaulas minhas. E você encontra um link para isso na descrição, se quiser ver depois. Se não, eu espero que esse vídeo no YouTube já te ajude bastante. Certamente vai. Bom, continuando a nossa análise, matérias mais interessantes para você estudar. Primeiro, direito administrativo, que é pequenininho e vale um mundaréu de pontos. Depois a gente tem português, depois a gente tem informática. Ainda tem direito constitucional e penal como bastante interessantes também. E depois a coisa vai ficando um pouquinho mais tanto faz. Então você tem matemática, raciocínio lógico, normas da corregedoria. Vamos botar aí, são essas 3 matérias que têm um custo-benefício bastante parecido. Se você for uma negação em exatas, aprenda pelo menos alguma coisa de matemática e de raciocínio lógico, porque assim, sozinhos valem poucos pontos, mas matemática e raciocínio lógico juntos valem 16 pontos, né? É uma quantidade bastante relevante de pontos. Em um universo aí de 100 questões, 16 pontos é 16%, é uma diferença bastante grande. Diogo, eu sou a negação em matemática, eu não sei nada de matemática nem de raciocínio lógico. Primeiro, calma. A prova do TJ São Paulo Escrevente é para nível médio e as questões de matemática e raciocínio lógico nível médio não são absurdas, você consegue pegar. Mas, se você não tem uma base boa em exatas, você vai ter que desenvolver a sua base em exatas. Então, pega um curso mais básico, voltado para fortalecer a sua base em exatas, matemática e raciocínio lógico, e trabalha isso aí com toda a humildade. Pega desde as coisas mais facezinhas, mais idiotas ali, estuda aquilo de novo e vai seguindo a metodologia do professor. Provavelmente você vai precisar de um material em videoaula para poder entender aquilo ali, senão vai com material escrito que você vai conseguir avançar mais rápido. Mas se você tem dificuldade em exatas, provavelmente você vai precisar de videoaula. Ok? E uma outra dica sobre videoaulas também é: evite, vamos lá, vou anotar aqui, videoaulas, evite anotar. Tente assistir as videoaulas sem anotar nada. É sério, é sério. Diogo, como que eu vou revisar então? Você vai fazer questões. Na hora de revisar qualquer matéria, você vai fazer os exercícios de fixação do seu material. Diogo, meu material não tem exercício de fixação. Troca, joga fora, compra outro material. Não existe material de concurso bom que não tenha questões. Beleza? Você tem um universo de centenas de milhares de questões de provas anteriores. No caso da Vunesp, você ainda encontra milhares de questões. E é isso que interessa. Vai passar no concurso quem acertar mais questões. Você tem que estudar revisando via questões. Você tem que fazer muitas questões na sua preparação. Diogo, como que você foi aprovado para auditor da Receita Federal? Lendo e fazendo questões. Lendo e fazendo questões. Muitas questões. A outra vantagem de questões é que elas são um estudo ativo. E um estudo ativo favorece a memorização de longo prazo. Beleza? Acredite em mim.
Um estudo ativo favorece a memorização de longo prazo. Então, quando você faz questões, você lê o enunciado, isso já é uma revisão. Quando você lê as alternativas, isso já é uma revisão. Quando você pensa se vai ser alternativa A ou alternativa B, quando você compara algumas, quando você tenta lembrar da informação, tudo isso é esforço. Você vai puxando essas informações da memória e isso é um estudo ativo e isso é bom para memorização. Na hora é doloroso, você vai errar, você vai esquecer, você vai achar que está uma porcaria, mas esse processo e esse sofrimento são as ferramentas para jogar informação para a memória de longo prazo, beleza? Fazer um resuminho é delicioso, reler o resuminho é ótimo, é assim aquela coisa que não dói, você está relendo o resumo, estudou com resumo a sua vida inteira, todo mundo disse que é fácil, que é tranquilo, é assim que você vai fazer, não dói, não tem problema e você esquece. Você vai gastar um tempão fazendo resumo, você nunca vai reler esse resumo, eu te garanto, e é um estudo passivo, beleza? Se você estiver assistindo videoaula e fazendo resumo, você, em vez de prestar atenção na videoaula para aprender, você vai ficar prestando atenção para fazer o resumo. Você está tirando a responsabilidade da aula, do que você está prestando atenção. Não, isso aqui vai estar no meu resumo, não tem problema, vai estar no meu resumo. O seu resumo não vai fazer a prova para você. E você não vai poder consultar o seu resumo na hora da prova. Então, não faça algo só para jogar para o resumo. Beleza? Eu te garanto que você não vai reler seu resumo. Nunca, não faça isso. É muito mais interessante que você assista a videoaula com muita atenção e assim que acabar, vai lá e faz as questões. Vai funcionar muito melhor para a sua memorização de longo prazo, eu te garanto. Diogo, legal, estou meio assustado com o que você está falando. A vida inteira a gente estudou por resumo e você está me dizendo que não. Achei legal, mas estou com medo. O que é que eu faço? Entra para a comunidade Estudo Completo. Assiste todas as minhas videoaulas sobre como estudar para concurso. Já tive alunos aprovados em diversos concursos e a metodologia é boa, e eu mesmo usei para ser aprovado na Receita Federal. Além disso, eu sou um estudioso de como estudar, já li vários livros, já li vários artigos científicos, estou nessa aqui há mais de 5 anos, então pode confiar em mim. Mas se você quiser, a metodologia toda explicadinha em detalhes, inclusive as outras aulas sobre como estudar para o TJ São Paulo Escrevente. Entra para a comunidade e tem as minhas videoaulas lá dentro. Eu sou coach para concursos também, mas o coaching já é bem mais caro. Começa entrando na comunidade, que lá você já começa a tirar informações muito úteis para a sua preparação. Diogo, beleza. Quais matérias que você acha que eu devo utilizar no começo, então? Eu vou tratar isso mais em detalhes no próximo vídeo dentro da comunidade, mas matérias que são fundamentais para estarem na sua preparação desde o início. Português, com certeza. Direito Constitucional. Direito penal e, como é pequenininha também, direito administrativo, que não vai doer, não vai fazer mal. Raciocínio lógico, com certeza, informática também, pela quantidade de pontos. Então, a gente tem 6 matérias aqui, daquelas que têm a maior pontuação e boa parte delas vai servir para outros concursos também. Lembra que você está estudando para o TJ São Paulo, mas você não é TJ São Paulo Futebol Clube. Você vai fazer outros concursos, então você tem que pensar no legado também. A única matéria praticamente aqui que não vai servir para nenhum outro concurso é normas da corregedoria. Então, assim, apesar dela ser importante em termos de pontos, eu deixaria um pouco mais para frente. Beleza? Se não der tempo de você estudar para o TJ São Paulo, você não vai ter jogado tempo fora estudando uma matéria que só cai nele. Mas com certeza vai dar tempo, também tem a prova interior, capital, aquela coisa toda, uma hora o concurso sai de novo depois. Ok? Mas essas seriam as 6 matérias para você ter no começo da sua preparação. E aí, o ciclo de estudos nada mais é do que revezar essas 6 matérias, alternar o seu estudo nessas 6 matérias. Por fim, se você estiver assistindo esse vídeo dentro da comunidade Estudo Completo, você encontra também a análise estatística de quais os assuntos mais cobrados em cada matéria. Então, por exemplo, português tem 10 aulas, mas algumas dessas aulas são de assuntos que caem sempre e outras são de assuntos que não caem nunca. E a gente tem essa análise estatística para todas as matérias. Todas elas foram analisadas e você encontra aqui mesmo, dentro da comunidade Estudo Completo, essa análise, todos os assuntos de todas as matérias, quais os que mais caem, quais os que menos caem. Para que serve isso? Se você não tiver tempo de estudar para todas as matérias,
todos os assuntos, você vai ter que escolher alguns assuntos para deixar de lado. Em vez de seguir a ordem do professor cegamente, você pega e começa pelos assuntos que caem mais. A sua chance de ganhar alguns pontos aí é maior. Não existe certeza de que o passado vai se repetir no futuro, mas estatística é estatística. Aquilo que sempre foi mais cobrado tende a ser mais cobrado no futuro também. Então, Diogo, não vai dar tempo de ler as 10 aulas de português, eu vou ter que escolher 6. Pega as 6 que tratam de assuntos que mais caem. Essa análise estatística está dentro da comunidade aqui no curso. Se você estiver assistindo, se você estiver no YouTube, não está, mas entra para a comunidade e aproveita. Por fim, é importante você entender o seguinte: estudar para concurso não é uma coisa que você faz em um mês ou dois meses. Olha a quantidade de aulas que você tem que ler aqui de todas as matérias. Então, é um empreendimento de médio e longo prazo. Você precisa de alguns meses para se preparar corretamente. Depende da sua velocidade de leitura, depende de quantas horas por dia você vai estudar, aquela coisa toda, mas de uma forma geral são alguns meses de preparação. E existem formas de acelerar o seu estudo ou de atrasar o seu estudo. Resumo é uma forma de atrasar, de fato. Revisar via questões é uma forma de acelerar os seus estudos. Estudar por ciclo é uma excelente forma de alternar as matérias e ir jogando essas informações para a memória de longo prazo. Você não vai ler uma coisa hoje e vai lembrar dela daqui a 6 meses. Não funciona assim. Então você vai ler um pouquinho, vai ler de novo, vai revisar, vai fazer mais questões. E isso vai fazer com que você chegue lá no dia da prova com o máximo de informações. Existem algumas técnicas mais avançadas de memorização e de revisão, mas se você está começando a estudar para o TJ São Paulo, está muito cedo para a gente falar disso ainda. No mais, aproveite os outros vídeos aqui no canal no YouTube, técnicas de estudo, organização pessoal, disciplina, aquela coisa toda, tem muita informação útil e oferecida gratuitamente aqui no YouTube para você, ok? Se você gostou desse vídeo, clique em curtir, por favor, se inscreva no canal se você ainda não se inscreveu e qualquer coisa a gente vai se falando, tanto aqui no YouTube quanto no Instagram. Um grande abraço e até a próxima.